que eu jogo? Vou jogar o bando do cara. Mago, Warrior, Hunter, Assassin. O que é que eu jogo na moral? O que o cara pode pegar que vai mexer o saco? Ele pode pegar Mantícora, como sempre. Danzaburo. Não sei o que que eu jogo, na moral. Eu tinha que upar a borda da Morgana e da Hell, que como eu joguei, eu parei de jogar. As pessoas, o pessoal me passou, tô com borda, não dá pra vocês verem, né? Tô com borda de platina nelas. E olha que a minha Morgana e a Hell tava de mestre, eu acho. Na real, a Hell tava diamante, se eu não me engano. Ah, mas ficar preocupando com borda é putaria, né? Vou preocupar com borda, não. Vou Tichel. Tichel. Eu tô meio frustrado que a minha Michelle na conquista só perde. Ai, uma carne. Ai, uma carne, gente. Puta que paraia. Puta que paraia, velho. Se o cara manjar, não ganha, não clico não, tá? Nossa, o nome dele é Mechanics, o cara tem que manjar. Se o nome do cara é Mechanics, como que ele vai não saber jogar? Ele vai ter as Mechanics. Mas pelo menos é um golpe físico, eu posso andar e vou ficar rapidinho com a minha Shell. Mano, eu vi um bagulho muito sacanagem com a Shell, velho. Fizeram um time que era Shell e quatro gods com skin de comida pra ela comer, velho. Puta, sacanagem, velho. Foi alastro demais, pô. Era o Xing Cachorro Quente, o Xing Hambúrguer, o Odin Cachorro Quente, o Taco Sura. E mais um lá de comida, um sorvete, sei lá. Nove Shell não flopou. Ela não tá sendo tão picada na conta, não. Mas eu acho que ela é boa. Ela é boa. Só que ela é um god que depende muito de jogar com o time. E até agora, eu joguei três jogos com ela. Dois dos três jogos que eu joguei, o meu time não sabia disso e jogava separado. Tanto que a minha ult sozinha é uma merda, pô. Minha ult sozinha. Dá pra jogar, sinceramente. Vai ser difícil, vai. Só que, tipo, a Shell ela é tipo uma Morgana, tá ligado? Ela tem um self-peel. Ela consegue que segurar um pouco o God Melee que sobe em cima dela. A minha 2 e minha 3 são muito fortes. A minha 2 vai ser inútil contra a lutada. Aqui é a live do Off-Meta Gamer. Não sou Off-Meta Gamer, eu sou o cara que cria a meta, bebê. Fudendo que ela vai fugir, velho. Porque eu errei minha segunda 1. Como é que a minha primeira 1 não matou ela, né? Essa cura desse cálice dela salvou o cozinho dela demais. Ainda bem que eu garanti o Regman e não peguei. Senão eu teria. Cara, muito sem mana. Essa boneca gasta muita mana, velho. Ela mija skill igual um maluco. Ah, mano, a minha segunda 1 não pegou no cara, velho. Que putaria. Matava pra caralho. Eu de Blood Cronos agora não vou. Ficar sem mana toda hora. Próximo meta sem AD? Sem AD? Deus me livre sem AD, filho.
Ah, agora que eu vou entender. Caralho, vim. Mó pau no cu. Mó pau no cu. Gostei. Ah, você é aqui? Ele gosta quando nasce aqui. Tipo, o early game tá gostosinho, quero ver o late game como é que vai ser. Eu tava com a minha um triangular. Essa cara não tô até agora, né? Se ela manjar que a ult dela countera 62, eu tô fudido. Dando dano da Kali? A Kali é liguinho, né, rapaziada? Mas eu tô tentando abusar dela o máximo possível, porque late game isso aqui fica impossível. Que lembra de duelo meu bem antigo, na época da live de duelo no YouTube, que eu enfrentei uma Kali de Merlin. Era naquele mapa clássico, o antigaço. O early game tava indo, chegou o late game, filho. Não tinha o que eu fazer, era só correr. Eu nem lembro se virou o vídeo. Deu o meu dano, né? Nessa porra. A última, eu acho que ia ser ruim, mas tá tendo até boa essa última. Mano, eu tô aqui o Ultra Farm Simulator, tá? Vou fazer um polinome Clayton. Segundo ativo, temos umas opções, que é Sprint, Blink, Bids... Slow é bom, só que só pra quando ela não tá ultada. Você vai usar esse fire aí, ô Kali? Duvido. Reflect.
acho muito estranho. Tipo assim, tem situação que é bom o cara fazer o Pyro. O Pyro não, né? O bichão ali. Só que tem situação que o cara não vai usar e nem vai tirar de mim, que eu não ia fazer aquele bagulho. Eu não ia fazer aquele bagulho nunca na minha vida. Se eu seguro minha 3, acho que eu matava ela, velho. Não segurei minha 3. Eu me divirto com esse boneco aqui, velho. Spam do cara, você viu? Mano, boneco spam skill demais, velho. Tá maluco. É muito skill spamada, velho, pra caralho. Ih, isso aqui é ruim? Chito, posso slipar você e tratar contra você? Ah, que mentirada que se pegou, não pegou nele. Pode snipar. A galera que assiste meus vídeos não curte quem snipa, não. Você vai ser xingado, igual o Naraku foi. Eu roubei pra caralho. Eu roubei pra caralho, lutei à toa. Eu roubei pra caralho isso aqui, viado. O Naraku ganhou? Não, a galera xingava o Naraku porque ele ficava. Que tipo assim, de 10 vídeos em sequência, 9 tinha o Naraku na partida. Pô, oh, merda. The moonlight shine. Pula. No balls. Achei que ela ia vir agressiva, ela foi recuada, mano. I love the color. It's perfect. The moon shall guide you. Mano, é muito rápido, velho, essa porra. Ah, não ativou meu negócio, de verdade? Venha, Minions. Bota a ver como é que não morreu. Boom, bitch. Boom, bitch.
Não é good game, né? Tanto DPS que dá good game, não. Ah, vou focar isso aqui, viu? Vai me pegar, vai me pegar, vai me pegar, vai me pegar. Ih. Toma. E aí, vai me pegar, rapaziada. Pegou. Ai, brinca. Brinca, filho do Maega. Brinca. Um blink. É solista gamer, belezinha? Ai, King Size machuca, né? Na real, nem machucou tanto assim. Olha, 5 King Size foi equivalente a 1 poly, meu. Que canalha. O titã dele com... Mano, o titã dele com o DHP, ele foi fazer o meu blue? Sério mesmo? É isso aí. É live ao vivo, né? Em cores. Raio gaseificador. Ela não foi forte para o raio gaseificador. Eu tenho uma assistência na partida de duelo. Good games. Mesmo erro do Hades, não fez blink.